Para explicar para vocês o que é uma arbitragem, tá? Uma situação especial e que ocorre com muita frequência no mercado, tá? E tem a ver com o quê? Fusão, aquisição, venda, liquidação, tá? E aí, o que é a famosa arbitragem? É a diferença que ocorre de preço, tá? Eu vou dar um exemplo para poder ficar mais clássico. Vamos supor que a empresa, sei lá, se a vai liquidar suas operações, ou seja, ela vai vender todos os seus ativos e resolve pagar os acionistas. Bom, e aí? Resolve pagar quanto? Resolve pagar o valor, sei lá, de R$ 10 por ação, tá? Por ação. Bom, ela anuncia que vai liquidar suas operações dentro de um período aí, não sei, 6 meses, 1 ano, tá? Período de 1 ano. E aí, qual que é a diferença de preço? Vamos supor que você vê esse anúncio, tá, de liquidação, e o mercado ocorre uma queda, tá, e você consegue comprar o preço de mercado atual da ação na bolsa, sei lá, por R$ 5. Bom, essa diferença de preço entre o que a empresa provavelmente vai pagar aos detentores das ações dentro de um prazo de 1 ano é de R$ 10. Você consegue comprar ela por R$ 5, e essa diferença de preço é a que é chamada de arbitragem, ou situação especial. Comprar um dólar ou R$ 1 por R$ 10 por R$ 5. Então, eu acho que deu para entender o que é arbitragem. Eu espero que você fique esperto, se pergunte. Viu o vídeo desse vídeo? Talvez aquele que eu, você, a gente fique um pouco mais esperto. Muito obrigado.